Decidi prolonga a validade do passaporte, a sociedade civil considera o governo la iha capacidade. Diretor Executivo Asian Justice and Rights, KAZAR, José Luis Oliveira, declara o governo la iha capacidade atuar o serviço hololos. Tamba tuirnia, decisão prolonga a validade do passaporte né, la los, mas o governo continua a prova no hakara que implementa e a Timor-Leste. Aula hatene itene conselho ministro bele manda to emne raingale nema sira sira halu regar sira sira ne dunne mai hau admirado tebe so ho ho decisão conselho ministro aula hatene idane bele bele implementa kalai mas hau hare ane sir la bele implementa tamba regas internacional regula hansane idane mak infelizmente ane sir lamentável tebe si itene governo nene la haturu capacidade capacidade a tu serviço serviço los né anessa desacredita de ti tene governo né até hela botida que la los iremos se ba bahalo então gasta de ti energia bahalo be reunião conselho ministro gasta de ti energia saugati de ba culia botida que los la vela implementa. Antes, o governo lhe disse o Conselho Ministro aprova o projeto de decreto-lei, nebe apresenta o Ministro de Justiça, onde prolonga prazo de validade do passaporte eletrônico Timor-Leste. Emerenciana Martins, Tito Silva, GMN.